Eita galera, vamos fazer um vídeozinho aqui ao vivo, ó. Na Barraca Pessoa, aqui em Lagoa de Baixo, viu? Vai pro YouTube, hein? Lá pro canal de Denzel, lá no YouTube. E também no Facebook amanhã, hein? Vamos lá! Ela chega tão meio que tão bela, puxa as cortinas e abre a janela, sempre com a mesma delicadeza. E depois de sua sala ao lado, atendo os telefones e anotos secados, e coloco sobre minha mesa. Está sempre muito sorridente, trata bem todos os meus clientes. Sacrifício, porém meu coração não quer entender o que ela faz com tanto prazer. É um dever do seu ofício. Secretária que trabalha o dia inteiro comigo, estou correndo grande perigo de parar no tribunal. Secretária, às vezes penso em falar contigo, mas tenho medo de ser confundido por um assédio sexual. Show! Beleza, Araújo! Está sempre muito sorridente, trata bem todos meus clientes. Para ela não há sacrifício, porém meu coração não quer entender o que ela faz com tanto prazer. É um dever do seu ofício. Secretária que trabalha o dia inteiro comigo, estou correndo grande perigo de parar no tribunal. Secretária, às vezes penso em falar contigo, mas tenho medo de ser confundido por um assédio sexual. Secretária que trabalha o dia inteiro comigo, estou correndo grande perigo de parar no tribunal. Secretária, às vezes penso em falar contigo, mas tenho medo de ser confundido por um assédio sexual. Show! Pra contratar 88 98 31 889.